Quanto mais simples você for, mais grande você vai ser. A grandeza começa na simplicidade. Ser simples é lindo. Simplicidade é uma chave. A pessoa mais profunda de todos foi Jesus, mas a pessoa mais simples também foi Jesus. Jesus sabia tudo e vivia como se não soubesse nada. E hoje tem gente que não sabe nada e quer viver como se soubesse tudo. Quando você fala simples, você alcança todo mundo. Entende? Porque quem se acha grande para fazer algo pequeno é pequeno demais para executar algo grande. A grandeza começa quando você diminui.